Olá a todos! Vamos falar hoje sobre um assunto muito polêmico, que é a batalha entre personal trainer e cirurgiões plásticos. Quem vai ganhar essa batalha? Se você quer saber um pouquinho sobre esse assunto e sobre muitas outras coisas, sobre a cirurgia plástica, sobre beleza, sobre arte, inscreva-se no nosso canal, toque o sininho e vamos curtir um pouquinho aí nosso canal, ok? Então, vamos lá, bora para o nosso assunto. Então aí, estamos de volta para falar um pouquinho sobre esse assunto aí. Quem vai ganhar? Cirurgião plástico ou personal trainer? Bom, vamos deixar esse assunto de lado, essa briga, porque é uma briga muito boba, como eu sempre brinco, né? As pessoas sempre me perguntam, puxa doutor, eu tô aí com uma barriguinha, tô com meio fora de forma, ou às vezes estou fazendo muita atividade física, mas eu não consigo alcançar aquele corpo que eu tanto almejo, tanto eu desejo. Como é que eu faço? Eu deixo de fazer personal trainer, deixo de fazer minha academia e faço uma cirurgia plástica, ou então só faço cirurgia plástica e depois volto para a academia. Bom, o que eu falo é que cirurgia plástica é uma coisa, personal trainer é outra, porém as duas coisas se complementam. Atividade física, personal trainer e cirurgia plástica são coisas complementares. Por incrível que pareça, eu tenho muito professor, personal trainer, professor de educação física, que morre de vergonha de falar para os alunos que fizeram cirurgia plástica comigo. Eles falam, doutor, por favor, não conta para ninguém que eu fiz a cirurgia. E eu falo, meu querido, é óbvio que eu não vou falar para ninguém que você fez primeiro, porque eu tenho juramento que não vou falar para ninguém que você fez a cirurgia plástica comigo. E segundo, né, que você, como um bom profissional, você deveria orientar os seus alunos, e não eu, que cirurgia plástica é quando a cirurgia tem boa indicação e a atividade física já chegou no seu limite. A atividade física tem limite, chega uma hora que o indivíduo não consegue corrigir determinadas coisas. Quais são as coisas que a cirurgia plástica consegue corrigir e a atividade física não consegue corrigir? Gorduras localizadas, por exemplo, o flanco dos homens ou das mulheres também. Esse flanco, essa gordura lateral tão terrível que as pessoas lutam para acabar e ter uma silhueta mais bonita, né? Usar aquela camisa slim bacana, né? Muitas vezes não adianta ficar fazendo atividade física o resto da vida. Você vai fazer atividade física, vai se matar, vai morrer e não vai conseguir ter um corpo slim. Então a cirurgia plástica ela vai vir como uma complementação, como uma coisa a mais aí para a sua atividade física. E é muito legal, né? Então deve ser bem indicada. Tem outras coisas, por exemplo, aquela barriguinha, aquela flacidez abdominal que não tem jeito. Não adianta o personal, o professor de educação física falar, não, você vai ficar durinha. Não vai ficar durinha, meu querido. Porque é flacidez, é pele, é falta de colágeno, a elasticidade foi embora. Então se você não pegar e fizer uma complementação com cirurgia plástica, você não vai conseguir um bom resultado. Não adianta o personal insistir. E o que eu vejo do problema do personal, dos professores de educação física, é que eles têm medo muitas vezes de perder um aluno, né? Puxa, se eu falar para ele que eu cheguei no meu limite, será que ele não vai ficar chateado comigo e vai me abandonar, vai abandonar aqui, né, todo o trabalho que eu faço com ele? Eu acho isso um grande erro, porque não tem nada a ver. A atividade corporal, a atividade física, ela é primordial. Eu nunca cheguei para um paciente e falei, meu querido, você fez cirurgia plástica, minha querida, você fez cirurgia plástica, e a partir de hoje, um abraço, nunca mais, você vai precisar fazer atividade física. Não, o contrário, eu sempre falo, olha, eu fiz a minha parte. Você vai ter que contratar alguém para te ajudar na atividade física a partir de agora. Você fez a cirurgia plástica, bacana, mas tem que contratar, ou entrar numa academia, ou fazer um esporte, seja qual ele for. Eu falo, muitas vezes a pessoa fala, eu odeio academia, a academia é um marasmo, é muito chato. Eu falo, ótimo, você não gosta de academia? Vai fazer luta, vai fazer futebol, vai fazer dança, mas faça uma atividade física. Então eu, como cirurgião plástico, eu nunca contradigo
a atividade física. Então eu fico, deixo a dica aí, para quem é professor de educação física, para quem é personal, que o reverso ele também deve ser uma verdade. Então, se você tem um paciente, chegou no limite, ele quer mais, ele quer alcançar um resultado melhor ainda. Muitas vezes tem que falar, olha, chegamos no limite, podemos ir além, só que aí chega um tempo que você vai ter que dar um, vai ter que fazer uma pequena mágica chamada cirurgia plástica. E a cirurgia plástica que vai melhorar, seja lá flacidez, seja ela gordura localizada, seja uma mama caída, muitas vezes, né? A gente vê hoje o pessoal com um corpo até legal, mas muitas vezes a face envelhecida. Então, algumas vezes o personal, eu acho que ele tem que dar umas dicas, falar, ó, você tá com o corpo até bacana, mas seu corpo não está condizente com sua face. Muitas vezes você acha que você vai ofender o seu aluno. E eu acho que o seu aluno vai ficar muito grato quando você chegar e falar, olha, você está com um corpo maravilhoso, você está muito bacana, você está com um condicionamento fantástico, só que o seu condicionamento, o seu corpo não está condizente com o seu rosto. Eu acho que está na hora de você começar a deixar as coisas um pouquinho mais conectadas. Então, isso não é grosseria, como algumas pessoas acreditam. Muitas vezes o aluno chega e fala, caramba, ele tem uma noção muito bacana, muito legal. Você não vai perder o seu aluno, você não vai ser grosseiro com o seu aluno, meu querido personal. Acho pelo contrário, você na verdade vai cativá-lo, vai incentivá-lo e vai ganhar um cliente pelo resto da sua vida, e ele vai gostar muito da sua sinceridade e vai gostar muito de que você consegue alcançar patamares muito melhores depois de uma cirurgia plástica. Então, cirurgia plástica é complementação de atividade física é complementação de cirurgia plástica. E é isso que eu quero deixar de recado para vocês, porque afinal de contas, saúde é beleza e beleza é arte. Até logo, gente!